Tô aqui gravando já outro vídeo, ó. Tá aqui misturando muito. Aí e vai ficando uma textura muito boa. Aí vai ficando assim, e assim vai ficando. Misturando aqui dentro. Aí eu vou usar aqui, ele bota aqui, pega o slime. Ficou grudado ali um pouco, mas depois você tira e começa a misturar o slime, tá? Depois de misturar o slime, você vai começar a apanhar, porque ele vai começar a grudar na sua mão. E essa parte, ó, eu boto aqui, começa a misturar, gente. E mesmo assim não tá grudando na madeira, tá? Bota aqui, não segura na madeira não, pode botar, né, galera? Não fica a madeira toda suja, imunda. Mas tá assim, é a textura que tá ficando. Que ficou no carro, né? Porque se eu botar, já vai ter, meu Deus do céu, gruda mesmo. Então, né, galerinha, é assim. Nossa, lá em ponto. E eu acho que eu vou botar mais água, né, gente? Mas se der errado, né, já fica a dica aí pra vocês, tá? Não botarem mais. Mas eu acho que não vai dar bosta. Acho que vai ficar super bom. Pronto, depois eu boto. Pegar aqui. Vamos misturar também, ó. Fazer a mistureba. Tá ficando bem grudentinho. Tá ficando tudo coisado, ó, tá? Sim. Depois! Tá. Tá bom. A gente tá falando com a minha mãe, tá? Que eu tive que dar um recado pro meu pai. Mas tá aqui, ó. O slime ficou ainda muito bom. O clique tá ainda melhor. Tem uma formiguinha aqui, que não é querendo atacar o meu slime. Então, ó. Aí você vai ver, ó, que fica um pedaço aqui. É só você passar assim, ó, que saiu. Então, gente, ficou muito bom, sério, caraca. Muito bom. Eu boto mais, né? Eu vi que ficou bom, gente. Aí eu botei mais, só que tipo, gente, você não pode ficar exagerando demais também, né? Então, aí eu tô botando, né? Que o meu vídeo é exagerar na água também e mostrar pra vocês o slime. E também é um vídeo pra exagerar na água. Então eu tô exagerando, né, galera? Que, né, ó pra estar dando slime. Eu tô fazendo isso tudo aqui com slime só pra vocês. E eu ainda não comprei meus materiais pra fazer slime com cola, água brincada, espuma de barbear. Eu vou mostrar uma receita pra vocês, né? Vou gravar um vídeo com slime de 2 ingredientes, que eu costumo fazer muitos minhas slimes com esses ingredientes. Tipo, minhas slimes eu faço assim, nunca fiz com cola, espuma de barbear, água buricada ou bórax. Eu já tentei, só que eu fiz sem bicarbonato, então não deu certo, né? Sorte que eu só tinha comprado um tubinho. Eu só comprei um tubinho. Sorte não, né? Eu devia ter comprado 1 quilo, aí eu iria saber que tinha que usar o bicarbonato, que aí já ia ter cola, né? Só que eu só usei cola e água buricada. Eu botei tinta também. Aí eu fiz uma sem tinta, que eu achei que era tinta que tinha estragado, mas não. Era porque tava sem bicarbonato. E eu nunca fiz sem bicarbonato. Com cola, água buricada, espuma de barbear, essas coisas. Eu só faço a minha com receitinha de 2 ingredientes, né? Que eu vou fazer um vídeo mostrando, contando pra vocês qual é a receitinha, né? Olhem o mistério. E eu vou fazer o Rico Versus Pobre 2, né? Hashtag 2. Ainda tô gravando. No caso, eu ainda não gravei, né?
Eu ainda tô pensando, né, gente, no que eu vou fazer coisa. Eu tenho muita coisinha. Ai, né, pra gente fazer. Olha para a maravilha da coisa. Então, como eu virei pra exagerando coisa, agora eu vou jogar assim, gente. Tô com muito medo da bosta. Vou jogando assim. Mas eu tô botando só um pinguinho porque eu tô jogando assim. Como eu tô jogando assim, pode vazar pra mesa, né? E é isso que eu não quero que aconteça. Vaza pra mesa. Eu tenho que limpar. Ai, desculpa. Tossinha. Espirrei, no caso. Olha, tá uma maravilha isso aqui. Tá uma... Como eu já falei essa receitinha pra vocês de slime, depois eu fazer um vídeo, vocês já sabem essa minha receita, essa receita minha de massa de aveia com massa flocos. Vai ficar botando água, esperar uns dias, 2 dias no caso, né? 2 dias, porque eu botei sexta-feira, sábado e hoje domingo, né? Já virou um slime. Ontem eu gravei um vídeo mostrando pra vocês isso, só que tipo, né? Slime, gente, tem condição da coisa ficar só caindo? Do slime, ele já tava quase virando um slime, não era um slime. Esse daqui, ó, tá super slime. Só que tá um molão. Gente, não fica totalmente igual. Porque o slime, quando você bota na água, ele fica jiggly. Esse daqui não fica jiggly, né? E uma coisa pra você transformar meleca em slime. É só você botar água. Pronto. Ainda você bota só um pouco, vai botando só um pouquinho. Ou você bota creme, porque creme fica mais slime. Se você botar muita água, vai ficar só jiggly. Se você botar creme, não fica só jiggly. Fica uma delícia o slime. Tem muita gente que bota shampoo no slime. Eu não boto, né? Nunca botei, nunca. Não boto, né? Shampoo no slime, eu nunca botei, né? Creme, uma vez eu pedi pra mim, eu já botei, né? Um pouco. Que tinha lá em casa um pouco de creme, uma coisa. Eu peguei e botei um pouco, né? Gente, mas eu botei com permissão da minha mãe, que ela me deixou botar, né? Eu não vou pegar escondido. Então, maravilha, ó. Olha que delícia que tá, galera. Não dá pra vocês não. Dá pra vocês pegarem daqui. Vocês pegaram o meu slime? Eu deixo vocês tirarem do vídeo. Ah, olha que maravilha. Tá muito bom. Eu tô amando o slime. Tá delícia, galera. Eu deixo tá quentada agora. E como eu tinha falado que eu não queria que acontecesse, caiu água na mesa, né? A pessoa tem que limpar. Com o que ela vai limpar? Com o slime. Óbvio, né, galera? Limpar com pano. Onde já vem aqui, gente, eu acho que eu exagerei. Exagerei demais no meu slime. Então essa é a receita, galera. Dá pra você fazer só com a massa de aveia. Então da próxima vez que eu vou fazer só com a massa de aveia. Massa de aveia pura. Que eu já experimentei e é muito bom. Mas com a massa flocos é a primeira vez que eu experimentei, porque também, né, tinha sido a primeira vez que eu toquei na massa flocos. E foi na minha escola. Que meu colega tinha comprado, era uma coisa de equipes, aí lá eu que toquei na massa flocos dele. Aí a gente, todo mundo dividiu com massa de EVA, massa flocos, aí misturou, né? A dele era rosa e tinha essa azul. E aqui, tipo, eu só quis pôr um pouquinho da massa flocos, porque, tipo, gente, ela nem estica, ela é dura. Ela fica dura, você deixa lá 2 segundos,
Aí que você pega assim, já começa a despedaçar tudo. E fica voando bolinha pra todo lado. Diferente dessa daqui, não, ó. A massa de aveia não fica, ele só tá ficando com bolinha. E ela é melhor que a massa flocos. Muito boa. Eu não precisei abrir, né, a minha, já que uma colega já tinha abrido pra nossa equipe. Pra construir uma maquete. Então não precisei, né. Gente, assista um vídeo do meu livrinho na escola na hora do intervalo. Olha isso, quando a pessoa fez. Sabe que o negócio tá todo molenga, ela ainda faz isso. Pra quê? Ela vai ter todo trabalho pra tirar. Gente, é muito pesado o negócio. Olha aqui, ó. Ai, na hora de tirar fica muito pesado. Na hora de tirar, tá, gente? Porque na hora de segurar esse negócio aqui é super leve. Às vezes você tá criança que ainda tá lá, se você for um fraco mesmo. Não que eu seja forte. Não sou forte. Tô dizendo só se a pessoa for muito fraca, né? Olha aqui demais. Então tá assim. Desculpa se o vídeo parasse, pá. É porque eu cansou o tempo, mas que eu não vou ficar, né, só contando. Ih, tá muito grudenta. Galera, pelo amor de Deus, me socorre bem aqui. Tá grudando tudo agora, né? Agora eu me dei mal. Gente, eu comi aqui pra pesar. Na hora de tirar. Me ajuda aqui, galera. Aí vai grudando essa mão, né? Olha que maravilha. Ai, olha pra isso. Tô conseguindo. Não me atendeu. Ocupadão. Seu pede quase morre do coração. Amor, forte pra te ver. Nessa passagem. Saudade. Esse povo que fica tentando imitar as músicas, esse povo, vamos dizer, de forró, eles ficam tentando imitar música, tipo, essa música do Oi Bebê, do Kevinho, e tipo, fica horrível, eles não conseguem imitar, acham que conseguem fazer alguma coisa boa. Então galera, se você gostou desse like, se inscreva no canal e tchau!